what you want, and I'm not going back. Was a close one. Are you okay? No, stop. Beleza, então? Temos que proteger a guardiã. Parece que na Terra ela se chamava de Clementina. Clementine. O guardião trouxe ela pra cá. E agora eles são uma só entidade. A gente tá querendo fazer ela voltar pra Terra pra nos ajudar a destruir a raiz. Ela chama de Sombra. Are you ready? Interloper!
subject to 923 may have gotten you this far, but you're on your own now. You think you're safe in the world, don't you? You understand nothing. You're just another heartless narcissist. Humanity's better than that. It's better than you. Get him, Traveler. Thank you.
not enough room. Tô quase morrendo. Boa. Caramba, aqueles bichos lá que não morrem, né? Each other again, eh? Someday. Take care, traveler. Strange. This can't be right. What is it? Well, I'll be. You did it. E essa foi a série de Remnant from the Ash. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Fique no canal para acompanhar mais gameplays e séries. Se quer algum jogo aqui no canal, deixe nos comentários. Não se esqueça de se inscrever e deixar aquele like, porque você se inscrevendo e deixando um like, isso vai ajudar muito o canal. Compartilhe com seus amigos que curtem a temática do canal. E é isso, pessoal. Até a próxima. Valeu!